Eu tô saindo da base agora. Aí, vagabunda! Favelado? Favelado. Não, já tá favelado. Alguém me chamou? Alguém me chamou? Não olha pra cá, não olha pra cá, não. O que foi? Fudeu. Ah! Tomate, Tomate, ai! Au. Poxa, eu não posso nem fazer brincadeira mais, mano. Oi, Pará, que foi, caralho? Nossa! Barulho de Super Smash? Cadê o seu bigode? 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 Cadê bigode? Cadê o seu bigode? Cadê o seu bigode? Cadê o seu bigode? Ah, tô tirando ele. O cara tentou colocar uma citra no nosso spawn. Ai! Bicho feio da desgraça. Scout com bigode. Caraca! Mano. Ficou esquisito. Scout com bigode, velho. Ficou esquisito, mano. O que é? Também Menino com... de 21 anos com bigode, você tá maluco? Bigode francês, velho. Lembra dos caras do... Lembra... Leficha chocolar, mano. Lembra... Leficha Ô, Yar, lembra do cabelo do sanduíche? Oi? Lembra do cabeça do sanduíche? Ah, meu Deus. Eu lembro. Oi, Pará. Que foi? Caramba, Ed. Caramba, Ed. Ô, Zezé, deixa os vinhos ferrardar, Zezé. Vai junto, meu Deus. Oi, Zoom. Meu Deus, todo mundo me quer. Que foi? Não. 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 Eu ir na sua casa? Zoom, eu ir na sua casa? Sei nem onde você mora, menino. Como que eu vou na sua casa? O cara errou o crítico. Nossa, deu muito sorte. Nossa. Mano, isso aqui tá muito confuso. Eu sou um pai com cabelo de fogo. Essa na base tem nego se matando, tem um outros falando tanks, me dando uma pasada na boca. Tem um cara querendo fazer socos na cara. É, e tem esse cara fazendo Max Pen. Isso me parece o Ed dando gritinho. Seu finish. Tem um cara te chamando, Yar. Isso. Eu amo pinch. Vem aqui, seu pinhas. Oi. Eu tô aqui no deserto. É o resumo desse mapa, um deserto. A boca, Pará. Desgraçado. Tá embaixo, que é isso? O grito do Sonic fez o Jaro encaixar. Que isso, mano? Dá. Eu tô imitando uma araga, pô. Isso não parece ser uma arara, não. Desculpa, mas isso não parece ser uma arara. Não parece não, isso aí. O Paquito não parece não. Ó, calma, pegou vida. Eu sei que não parece, pô. Mas pelo menos eu tento. Ok! Oh!
morre toda vez que eu fico imitando a Arara, pô. Os caras vão me chamar de doente já, velho. Aliás, Ed. O que foi? O homem WhatsApp tá aqui, pô. Ah, capeta. Ô, vocês não sabem quem que é o homem WhatsApp? Demonman. Não, pô, não é o Demoman, é o Pex, mano. Ah, tá. Hello, Clay. E foi comprovado também, mano, porque, tipo... O Snoivo perguntou pra ele se ele era doador mais, sabe? O último nível de doador, tá ligado? Tá ligado o último nível de doador, né, Ed? O quê? Então, aí no lugar disso ele disse que não era doador mais. Ele disse que era WhatsApp. Ah, tá. Eu falo disso, a mentira, seu pinas! Você me deixou com um de vida. Chorei. Você me deixou com um de vida. Eu não sei como é que eu sobrevivi ainda por cima. Então fodeu. Ai. Ei, aquela risada lá. Risada não, um grito isso aí. É, isso é um grito. Então, é um grito risada, pronto. É aquela lance do Yarley. Zoom, Eu não consigo fazer porque eu não consigo. Cacete, ele usa hack, mano. Eu não consigo fazer porque eu não tenho o efeito do Yarley, mas... Aí, Zoom, é você que é. Não. Eu acho que vai funcionar. Nossa. É, isso não vai foder. Ok, próximo mapa. Ah, não funcionou. Jesus. Você não é um papa. Cara, Hop Plaza e Big City são os mapas que são os... E Minecraft são os mapas que passam mais spam, não sei porquê. É porque tem muito Matrix lá, mano. Tem muito Matrix lá, mano. Pronto. Mano, que mania é essa de ficar lambendo os outros? Como safado. Quem tá te lambendo? Aí o Yarley E saiu. é cachorro. Olha, lambe dos saiu. outros. Oxe, que porcaria é essa mesmo? Ó, fica lá. Sai, mano. Cachorro desgraçado. Quando eu entrei, o Homem Hard- WhatsApp. Me diz como é que eu posso ter um WhatsApp aí, mano. Ah, ok. Mano, eu queria saber que... Falando nele. Quem disse que eu não voltei, filha da... É meu jogo que fechou aqui do nada, tô com medo. Ok. Cala a boca, cara, seu tomador de tangue do cacete. Oi, seu filho, o que foi? O menino me mandou calar a boca e quer que eu fico quieto! Oh! Você Para. tá... Filha Na da moral. mãe não morreu. Sai invertido. Sou invertido feio. Você não é só invertido, você também é feio. Mano, não sei como que não funciona o meu spray. T. Você já viu que no jogo tem a opção de você ver os botões, criança? Não. Eu sei pra Ignorante, né? colocar é T. Falaram que era T. Ignorante, cara. Que gritão gostoso esse, viu? Sabe qual Eu é não o tô grito? ficando tóxico, eu não Sabe qual é gosto um de grito pergunta melhor? idiota, eu fico puto com pergunta idiota.
Mano, se chegar um dia uma criança vai me falar, ai, como é que fica invisível com o cara que usa terno? Eu vou ficar puto. Como ficar invisível com o advogado, mano? Mas... Ah, Sem é. clique stabs pra você, parça. Ih! Caraca! Ah... Mas não importa, todo mundo tem uma buçanha. Todo mundo que é homem não tem e também tem Sei não, buçanha. Então ele pode calar a what? buçanha assim. Então ele pode. Esses papos de ar é muito estranho, mano. Não, mas você é quer normal dele, é papo normal sério? dele. É Você normal quer papo dele. sério? Vai assistir o Jornal da Globo. Não mexe meu saco não. Mano, se eu for ver o jornal, é alguma coisa Meu acontecendo orégano, nesse por quê? mundo. Comer orégano, por quê? Comer orégano, cheirei álcool hoje de manhã. Por quê? Não, mano, você não pode cheirar, Você tem que cheirar este pó, pô. O cara quer mandar no que eu cheiro. Filha da... Caraca. Jesus! Jesus é legal, cara. Jesus é um nick muito Não, legal. eu tô triste com fofura, tô triste. Nossa, Chateado. o cara fica triste que eu abandonei, eu falo, vou voltar, porque o Yari tá com saudade de mim. Aí eu volto, o cara tá Não, eu não tenho dando, isso não saudade, quero eu mais. não tenho saudade de você, eu fico chateado. O menino quer que eu fale que tem saudade de mim. Olha, olha. Eu tô falando pra tu falar isso, cara. O menino quer que eu fale que eu sinto saudade dele pra ele voltar. Olha, Eu não olha tô a carência meu Deus dessa do vagabunda. céu, mano. Nossa. Olha o nível Esse de tipo de... carência Eu dessa entendo, vagabunda. Yarny, eu entendo. Esse tipo de pessoa é horrível. Tá bom, tá bom. Informações inúteis que ninguém se importa. Eu descobri que eu tenho mais horas de engenheiro do que eu tenho de sniper. Ah, tudo bem. Ou seja, eu era meio engenheiro esse tempo todo e eu nem sabia. Então quer dizer que eu não sou main Tu é meio sniper, cara. Eu não sou main sniper, eu tenho horas, mas eu não sei jogar com essa porra, então não sou. Sabe sim, mano. Não sei, eu sou podre com a porra do sniper. Você lembra daquela vez, mano? Eu que mal trabalho consigo em- fazer um kill streak de 5 sem morrer. Eu mal consigo jogar na Ou não melee. deixa a vida do E na Blue. melee sem alguém me gritar. Eu gosto desse servidor só por causa do B-Hop, mano. Se não fosse o B-Hop eu nem estaria aqui. Eu gosto tá, desse servidor não porque de vez em importa. quando. Eu tô Eu gosto foda-se. desse servidor porque de vez em quando vem o caos do nada. Que ou de vez em quando. Normalmente é causado ou pelo Yarly, ou pelo Me explodiu. Patinho, ou pelo algum admin. Roberto Carlos. Caraca, Simos! Mano, esses são os momentos que eu queria o... Acho que é DJ que fala, né, aqui. Que fica tocando música. É, melhor não, porque isso ainda dá copyright. Não, nem sempre. A última vez que eu botei uma música que acho que era turco, velho. É mó legal. Mano, eu sou muito feliz, eu tô muito feliz que hoje a minha Mad Gun String subiu de nível, velho. Tô muito feliz. Uau! Radical, Tô muito radical. alegre, mano. Eu estou no caminho para me tornar o melhor médico do mundo. Eu tô com 73 kills na minha shotgun. Eu tenho ela há 3 semanas. Morri. Deixa eu ver o nível dela aqui, peraí. Ah, e ali eu tô, dane-se. Eu nem te montei, seu cheirado de cola. Ela tá a nível espetacularmente letal. Isso. Ah, velho, não dá pra pular a caixa, mano. Palavra difícil de falar da porra. Vai tomar no cu. O quê? Espetacularmente letal. Espetacularmente letal. É chato demais de falar. Deixa essa virar porra. do Blue, cara. Pega no meu, opa. É porque rima com letal, desculpa. Já sei o que eu vou fazer. Uma coisa que eu sempre gostava de fazer nesse servidor. Toma na bunda. Não, não era isso, era outra coisa. Eu sempre tô safado hoje.
Eu sou tipo um segundo Liu Kang, mano. Alguém já fez isso? Eu acordei. Olha isso que eu fiz hoje de novo. E sonhei com o Spring Trap de novo, pela segunda vez. Spring Trap. Não, tudo bem. Todo É a mundo segunda pronuncia. vez Todo que eu mundo, sonho com esse filho da puta. todo mundo pode pronunciar o nome dele do jeito que você quiser. Ele sonhou com o Afton de É a novo, segunda mano. vez. Ele sonhou com o Afton de novo, mano. Scrap Trap, tanto faz. O coelho amarelo fudido lá. De qual jogo do FNAF? Mano, só tem um jogo que o Spring Trap aparece, seu idiota. Na verdade tem dois. Na verdade Não, tem não, três. Tem dois, cara. Três. Não, dois, porque no outro... Quem não é- cont- ó, gente, quem não deixa eu contar o falar, FNAF deixa eu- World- Deixa eu falar. Deixa eu falar! Não! É dois, porque naquele da... que você constrói a pizzaria e tudo mais, não é o Spring Trap, é o Scrap Trap. Mas é uma outra versão do Spring Trap. Não é... É outra versão do Spring Trap. Mas é outro. Tem o Spring teu pai. Trap e tem o Scrap Trap. O Spring Trap só aparece em dois, no FNAF 3 e no Ultimate Team mais. E também tem no. Então, Zimos, calha sua buçanha suja, porque você tá errado. Ah, só. Ô Yarly, tem mais um. Se quem não contar esse jogo, que é o FNAF World. Solei. Mano, os moleques estavam citando aquele lá da você monta pizzaria, mano, os moleques é idiota. Os caras não sabem a diferença de Spring Trap e Scrap Trap. É. Mas na verdade é o mesmo é o mesmo É a mesma pessoa personagem, dentro da parada, mas não não é? é o mesmo modelo. Olha a placa aqui, ó. Nossa! Que isso, Ed? João. Que foi isso? Você acertou certinho, mano. Ele virou pipoca. Olha a minha placa. Tá vendo? Que coisa? Morreu. Eu não entendi a referência. João. Pra mim ele voa pra cima. Vamos lá, Ed. Me ajuda a subir na Strange. Vamos lá. Vai. O que eu vou fazer? Ué, matar as... Deixa eu ver essa placa, Ah, não tem nada. Ué, como que tá usando 5 cosméticos, velho? Meus amigos para o PC. Imagina ligar pra cosmético, velho. Imagina falar que cosmético é habilidade. Mas é verdade, mano. Não, Sai. não. Zimo, você tem um monte de cosmético foto que você não gosta. Nossa. Brincadeira. Brincadeira, você chegou. Olha aí, nossa, que susto, velho. Deixa eu passar. Que classe o detergente place tá, velho? Zimos não vai, Zimos não, Ed. Eu confundi com os Zimos, mano. Eu sou mod agora, mano. Desculpa falar um xingamento desse pra você, mano. É, detergente place. Mano, tem gente que tem skin no CS, mano. Mano, o CS nem fugiu de skin, velho. Só tem luvinha. O que é CS, Luvinha. Skinzinha pra minha faquinha, ui. Tem mulher agora, mano. Olha minha faquinha com brilhozinho, ui, meu Deus. Skin é praticamente um PNG, mano. Skin é coisa de criança que fica puto com o papai porque não deu pra assistir um ciclo de Natal. Por isso que eu compro cosmético. Mano, o que você tá falando? Cosmético e skin é a mesma coisa, seu nóia. Não, a diferença é que um é Quase. É a mesma Quase. coisa. É só, cosmético é só um jeito refinado de falar. refinado. Ah, então fala chapeuzinho, roupinha da Barbie. Roupinha, isso. Basicamente. Roupinha da Barbie. E é por isso que eu não jogo LOL. Não, aí, porra, da Barbie. O cara morreu, mano. Ele não morreu não. Mano, eu tô vendo uma luta bacana aqui do Ametista contra... Eu sei que esse dia você comprou uma Barbie tamanho real, não sei pra quê. Caraca. Você acha que eu não vi não lá no seu PayPal que você comprou uma Barbie tamanho real? Essas Barbie em real, acho que... E tamanho real, né? Pra dar pra prima, aham. Tô ligado. Meu primo gosta. A prima Penis. Weakness, living a body. Agora faz seu trabalho aí, homem heavy. Como é que ele fala? Painless, weakness, living a body. É isso que ele fala? Penis, weakness. Eu pensava que penis era realmente idiota. Só que depois que eu entendi que penis é dor, então ele fala tipo, que a dor é uma fraqueza na parada assim. João, vou te dar um João.
Mano, é Juan, velho. Puta merda. Juan, cara. Pronúncia mais Juan. engraçada é Juan. Juan. É Pronúncia mais Juan. engraçada É Juan. espanhol, em espanhol o J Juan. tem som de R. Juan. Seu jumento. Juan. Não é Juan, é Juan. Joana. É. Joana. É Joana, cara. Super Juan. Pronto. Juan Supremo. Caraca, o cara errou o crítico. Juan. Juan. O que é que você tá falando? Esse cara tá duraço aqui, velho. Ah, mano, não. Ele sabe que eu tenho medo de coisa ereta. Sai. Vou pegar esse carro só pra correr dessa desgraça. Vai embora. Volta pro ciclo do inferno que você vê. Vai. Aqui, ó. Ali, ó. Tá repreendido em nome de Jesus Cristo. Aqui, ó, João, mano. Aqui, ó, João. Volta pro ciclo do inferno que você vê. Que João, mano. Se você João? ficar agachado, não dá pra ver a placa, né, linda? Aqui, ó. Aí o João. Olha que bonito. É belíssimo, né? João! João! Quando ele João. morre. Até quando ele morre. João? João filhote. Ha! 100 criaturas duras comigo aqui. Eu não sei usar snipes. É que você é ruim. É, Oi, realmente. Fimos, tô te vendo aí, Fimos. Toma. Mano, como que se joga de sniper? Você mira, tem que ter uma beira boa e atira. Aí tu errou comigo, né, mano? Aí se posiciona bem também. Ó, o detergente place. Ih, o médico usou Uber. Sai, Wilson! É, pô. Calma que eu tô dominando. Quem eu tô dominando? Ai. Ih, tem uma Sentry. Vum. Ai, eu esqueci que eu não era do time. Pera aí. Vrum. Vrum, vrum. Vrum, vrum. Acabou o vrum, vrum. Caraca! Meu Deus! WM1. Segura, peão. WM1. Oh, shit, tem muita É na sola da bota, é na palma da bota, é na sola da bota, é na palma da bota. Bote um sorriso na bota e um monte de bota solidão. É na sola da bota, é na palma da bota, é na sola da bota. realmente- é na essa é palma realmente da a letra bota, da bote um música? sorriso na bota e um monte Claro de que não, bota mano. solidão. É. Você de ser solar Solte a na bota da garganta. Eu adoro esses sons. Vai embora, pega. Vai embora, porra. Tá beleza, né? O cara tá lá na puta que pariu. E ele acerta. O cara vai do meu lado. E ele acerta a espadada. Nossa, tá. Ai, hitboxes, viu? Hitboxes são incríveis. O cara tá lá na puta que pariu, ele passa do meu lado e me acerta. O que você Não. tá passando aí? Eu sabia que você tá fazendo isso. Gostei do trinco, irmão. Ai, Me pô, você tá derrota. atrás de você. Atrás de você. Ai, Cara, eu só quero matar esse Demonite. Só o Demonite, por favor. Não, sai daqui. Cara, como você suporta tanto isso? O cara, ele tomou acho que mais de 1000 de dano de mim e não morreu. quem é esses Tem outros tanta caras gente que falando ao você- mesmo tempo que eu nem escutei o bostinha do Pará tirando The Cloak. Eu chamei. Caraca, por que todo mundo me foca Chamei. sendo só tô focando uma pessoa só? É verdade, eu tô certo, não tô errado. Não, Caio. É gay, pronto. Da hora, Pará. Muito funny, mano, muito funny. E oi, Sexas, Ah, deixa eu tudo tirar a bom? dominação. Aí é foda que eu tô aqui com muita cabeça. Oi, Sexas, tudo bom, mano? Oi, Sexas. Como é que você tá, Sexas? Bonito? Falou, Pará, beijo. Uf. Não, na putaria não, eu quero meu ponto. Não é putaria, eu quero meu ponto. Ué.
My point, not your point. Jesus. My point, not your point. Ele tá colocando uma fechinal aí. Ah, tá, o hard. Core. O cara colocou a sempre. Eita, falou. Eu já tô no ponto, irmão. Pra fechinal. Time usando RTZ pra dominar aqui, ruim, kkkk. Usando RTV pra dominar aqui, ruim, kkkk. Run, Forrest, run! Tá colocando mais uma sentinela aí. Coisa. Caraca, quanto conteúdo que eu tô conseguindo. Mata esse sentinela aí. Porque o Scout pulando, a vez de ajudar, ele fica pulando na Scout- parede. Meu Deus, velho, um scout que pula, como assim? Um scout que pula, cara, como assim? Aê, finalmente! Os caras se juntou, mano, só pra tirar a dominação. Porra, é essa? O cara, tu fica pulando por aí sem com motivo e você não morre por alguma razão. Que é você? Ah, pá, tudo bom? É, o Sexas matou eu. Isso que eu nem matei o Sexas. Eu não vi o seu sniper direito. Ah, tá, pianinho timer. Eba, meu cosmético novo chegou. Meu poncho roxo pro Demonman, deixa eu colocar. Vamos para a praia pegar meu poncho novo. Vou lá ficar feliz com meu Quantas novo vezes você já poncho. dropou, já dropou rest? Poncho novo. Ah, é, combina com esse chapéu aqui. Aí, agora meu soldier, agora meu poncho, agora meu Demonman ficou bonito. Meu poncho com as bordinhas roxas. Tá bonito, tá cheiroso. Isso merece um toque aqui, peraí. Ah, se fodeu. Meu Deus, o Pyro foi muito longe. Mano, tem um monte de cara me matando. Por que tem tanta gente me odiando hoje? Legal um jogador. Serguei. Oh! Caraca! Eu acho que eu literalmente destruí uma base. Ah, que é isso? Me focando de graça.